espectadores da NorteTV, sejam bem-vindos a mais um Rola a Bola. O programa de hoje será mais curto e temos na nossa presença o poderoso Atlético Clube. Numa data a agendar, iremos ter um programa mais longo em que regressará o Rola a Bola aos moldes habituais. Irei começar pelo presidente do clube e vou-lhe falar de um tema bastante atual neste momento, as contratações. Pretende comprar ou vender alguém nesta reabertura do mercado ou pretende continuar com o plantel conforme está? Apostar na continuidade do plantel? Nestas visões não há compras nem vendas, mas estamos aí com uma aquisição nova. Se calhar neste jogo, no próximo não, mas no outro. Mas não nos pode adiantar quem é? O Mister, se quiser. E o Mister pode adiantar quem é essa contratação nova? Posso-te dizer que vai ser mais um para entrar no mesmo barco. E qual é que é a posição? Não pode dizer. Ponta de lança. Ponta de lança. E as características dele? É um jogador que neste momento de todos os meus avançados são diferentes. E procurei mais um para, como tem sido o hábito, todos marcam muitos golos e vai continuar a marcar ainda mais. Mas tem mais algum jogador em mente para ir para o seu plantel? Ou... Mesmo nestas divisões, o segredo é a alma do negócio. Quem queiramos, quem não. Mesmo a brincar, vamos ver. Penso que sim, pelo menos mais um. Mas esse jogador que já está em mente e que está praticamente certo, não é? Não, é desta divisão ou é de outra divisão? É desta divisão. Da mesma série. Em relação ao que aconteceu no passado domingo, Carlos Caseira, salientar que no passado domingo o Pedroso jogou em casa com o Mocidade 100.000 e o encontro não chegou ao fim devido a desacatos provocados pela equipa adversária ao minuto 58, a quando de um penalti que foi um pouco duvidoso. Tudo aquilo que aconteceu no domingo, claro que é de lamentar, e que análise é que faz à situação e como é que está neste momento as coisas? Como é que pretende que sejam resolvidas e o que é que acha que vai ser feito? É uma situação lamentável, feito baseado num penalti, foi marcado, da minha maneira de ver é penalti. Antes dos minutos houve uma situação idêntica na nossa área, também foi penalti, foi marcado, fez gol. Portanto, não sei porque daquela confusão toda e daquela pressão com o árbitro. Não concordo com a situação, porque aquela situação, tentativa de agressão, viu-se empurrar o árbitro, pronto, o árbitro sentiu a sua integridade física debilitada, refugiou-se no balneário, depois do concluído. Acha que tomou a atitude certa, o árbitro? Sim, eu acho que não tinha condições. Ele, se começasse a subir cartões, o jogo acabava naquele momento. Uhum. Ele teria que mostrar 4 ou 5 cartões, portanto, a equipa ficava enfiada no marco sem condições para continuar. Bruno Mendes, esteve muito perto do sucedido, esteve no banco de suplentes. Como é que nos quer falar do que viu? O que é que lhe surpreendeu no meio disto? A mim não me surpreendeu. Realmente, não? Não me surpreendeu. Porque tem sido o hábito e vai ser até o final do campeonato. É por isso mesmo que eu digo que nós, de todos, temos de ser fortes. Todas as equipas querem ganhar pontos. Todas as equipas dão um pouco mais daquilo que realmente têm. E sente que talvez o Mocidade 100.000 sentia que, marcado o penalti, era quase impossível voltar a ganhar. Porque estava de referir que ao minuto 58 o Mocidade 100.000 estava a ganhar 1-0. Quem teve o prazer de presenciar o jogo viu claramente só uma equipa. Viu o Pedrosos a praticar um bom futebol, a criar várias oportunidades de golo, mas não conseguiu concretizá-las. Se tivesse conseguido, pelo menos metade, não digo todas, chegávamos ao intervalo com 2-3-0.
Pois sim, foi um lance fortuito que é penalti. O penalti a favor do Universidade de São Jamil é penalti. E nós tivemos que aceitar a decisão do árbitro. Foi golo, perderam 0. Reagimos. Na minha opinião, também é penalti a nosso favor. Depois, a partir desse momento, não sei porquê, mas viu-se realmente atitudes feias, muito feias. Mas até esse momento do encontro, não houve assim nenhuma jogada mais dura que fizesse prever que fosse acontecer o que realmente aconteceu? Há pequenos pormenores que se nota realmente o que as outras as equipas pretendem, isto é, antes do jogo iniciar, já houve logo uma confusão no túnel de acesso ao galvado. Nada com a nossa equipa, nada com ninguém ligado ao Pedrosos, mas entre jogadores do Mocidade de São Jamil e a equipa da arbitragem. A partir desse momento foi um jogo normalíssimo, a primeira parte foi normalíssimo. Claro que há sempre aqueles lances mais agressivos, mas isso faz sim, parte do futebol. Digno até de um derby também. Sim, faz parte do futebol. A partir daquele momento, também são lances complicados. E quem está lá naquele momento, como jogador, acredito que sentiu uma revolta. Mas a revolta também tem que ter limites. E ontem não houve. Uhum. Ontem vimos realmente que não houve limites. Uhum. Postiga, em relação a tudo isto que aconteceu, teve... mais perto ainda que o técnico teve no centro de todas as atenções, digamos assim. Como é que vê este fator negativo no futebol? Acho que isso, deste jogo já foi praticamente tudo falado. Foi uma reação impensável dos jogadores de 100 mil. O Arto, claro, sentiu-se ameaçado e teve que abandonar. Por vezes acontece a reação por parte de um jogador ou outro, mas em seguida, normalmente os jogadores da equipa acalmam e ali não foi o que aconteceu. Em vez de acalmar, ainda picardaram mais a coisa e o árbitro, claro, não sentiu segurança e retirou-se. E depois, claro, não tinha condições para voltar, nem psicológicas, principalmente depois do que se passou. Mas sentiu o grupo abalado com tudo isto que aconteceu? O que é que se falou depois no balneário em relação a isto? Não, o nosso grupo falou-se, nunca nos tinha acontecido uma coisa assim. Sinceramente, isto acontecia nos jogos que a gente via dos amadores e assim, e mesmo aí não era correto, mas, não sei, acho que a associação tem que ver e analisar e ponderar bem a continuidade destas coisas, porque fala-se que já não é das primeiras vezes que acontece. E ameaça de artes, e os artes são... peça fundamental no jogo, não é? Se não houvesse artes, não havia jogo. Tem que haver alguém que faça cumprir as regras. Uhum. E, na sua opinião, deve-se repetir o jogo a partir do minuto em que foi interrompido? Ou é jogo novo desde o início? Como lhe digo, não sei quais são as normas que devem executar, se vão repetir o jogo do início totalmente, se vão começar com um penalti e com eles com os jogadores ou menos, não sei. Isso agora acaba a associação de decidir e resolver. Uhum. Carlos Caseira está na parte da direção e talvez esteja mais dentro do assunto. Considera que estão reunidas as condições para haver uma derrota, suponhamos, de 3-0 do Mocidade de 100 mil, por mau comportamento dos seus jogadores? Ou é um cenário que não está em causa? Não, é isso que parece que vai acontecer. É. Pelas fontes que eu tive, pelas pessoas que eu falei, pelo relatório policial, é isso que está acontecendo. E é feita a justiça? Não sei se é feita a justiça, eu queria ganhar dentro do campo. Mas não foi deixaram? Possível, não foi possível, não deixaram marcar o penalti. É medida disciplinar. Uhum. O Mister Goloso, o nosso comentador residente, também esteve presente no estádio, mas na qualidade de adepto. Mister Goloso, como adepto, como é que um adepto que gosta muito de futebol vê este tipo de situações acontecerem? Não, de facto, quer dizer, aquilo que aconteceu no campo do Pedrosos, não há dúvida nenhuma que o Pedrosos não é o culpado. Portanto, não tem nada a ver, o Pedrosos não tem nada a ver com o assunto. O Pedrosos fez o jogo dele, é penalti. Se for um gol de penalti, o Pedrosos não, os jogadores não se manifestaram.
ninguém tentou agressão ao árbitro. Em sentido contrário, já não aconteceu mesmo. Quer dizer, houve ali, de facto, uma situação em que é penalti. Penso que é penalti, o árbitro assinalou, ou assinalar é penalti. Depois, houve, de facto, aquele, todo aquele burburinho, quer dizer, toda aquela confusão, quer dizer, em relação aos jogadores da equipa do Mocidade São Gemil. Os jogadores do Pedroso saíram do filme e houve ali uma série de agressões que eu vi, pelo menos tentativas de agressões. E não há dúvida nenhuma, quer dizer, como adepto, quer dizer, quem vai ver um jogo destes e se gostar do futebol fica decepcionado, e foi aquilo que aconteceu. Em relação a mim, não, porque sei perfeitamente como é o futebol e, portanto, mas não há dúvida nenhuma que foi frustrado, quer dizer, não chegar ao fim do jogo, em que, quer dizer, em que o jogo ia ser um jogo aliciante e um jogo vivido. Mas na sua opinião, o árbitro fez bem em ter abandonado? Ou, caso não abandonasse, estaria sujeito a que acontecesse o mesmo mais tarde ou mais cedo, um lance idêntico? É evidente que, quer dizer, portanto, é natural que este jogo trouxesse estas sequências. Quer dizer, portanto, nós todos sabemos quem anda no futebol, no Cidade São Gemil Atlético de Pedrosos, há uma certa rivalidade, há uma certa vivência, há muitas amizades, há muitas alimentações. É claro que este jogo ia ser um jogo fluorescente, um jogo com algum perigo. E foi isso que aconteceu, quer dizer, portanto, o jogo foi um jogo, a primeira parte foi um jogo, um belíssimo jogo, e eu dou de facto os parabéns. Apesar de não ter havido golos, foi... Sim, mas os golos não apareceram porque, por situações do fenómeno que é o futebol. Mas não há dúvida nenhuma que o Pedrosos foi uma equipa forte, uma equipa coesa, uma equipa que jogou, uma equipa que tentou fazer golos, uma equipa que teve oportunidade de golos, não os fez porque não calhou, mas não há dúvida nenhuma que o Pedrosos esteve sempre por cima do jogo, sempre... Com o futebol, sempre com o jogo controlado. E é evidente que o árbitro, aquilo que o árbitro fez, muito honestamente, era aquilo que eu faria. Portanto, pá, percebeu-se que não tinha segurança, houve de facto muitas tentativas de agressão ao árbitro. E o árbitro, claro, pá, temeu e entrou dentro do balneário e deu o jogo por terminado, e penso que fez aquilo que deve fazer agora. Estão as entidades associativas para efetivamente verem o que é que vou fazer, quer dizer, portanto, no jogo. Mas acha justo calhar... o que referiu o sim, presidente sim, sim. Terminar 3-0? Perfeitamente. Em situações menos graves, o jogo foi assim feito já. Houve situações em que o jogo não foi repetido e deu a vitória à equipa que não tentou agressão. E neste caso, o Pedrosos não foi a equipa que. Na próxima jornada, o Pedrosos joga novamente em casa, desta feita com o Gondinho da Maia. Bruno Mendes, como é que perspectiva este encontro da próxima jornada? Jogo complicado? Muito, um grande jogo. Mais um derby, não é? Sim, mais um derby. O Gondinho tem uma boa equipa. Uma das melhores equipas, talvez, do campeonato? Sim, sim. É uma equipa que vale pelo seu todo, não tem um jogador que destaque. É daquelas equipas que se dizem que o grupo é o melhor, ou é o aspecto mais forte que eles têm. Claro que também vão apanhar um Pedrosos muito forte, só com um objetivo, que é a vitória. E jogamos em casa, temos que mandar em casa. E vamos, tudo faremos para conquistar os 3 pontos. Certamente que já jogou muitos derbys, claro que já jogou mais como jogador, que está a começar agora a sua vida como treinador. É sempre um jogo especial, não é? Um derby. É diferente. Se calhar até o apito do árbitro inicial é normal, mas depois o próprio contacto com a atmosfera. Não é um jogo que leve 100 ou 200 pessoas, leva sempre mais. Todos os jogadores querem fazer um bom jogo, querem acabar os 90 minutos a ganhar, e é isso que vamos fazer. E é com isso que vamos trabalhar esta semana bem, para nos apresentarmos no domingo com a máxima força e só com um objetivo. Bestiga, sente que o grupo mais confiante nestes jogos de derbys, mais entusiasmado em jogar nestes derbys do que nos outros jogos? São sempre jogos especiais para o grupo?
não se sente mais preparado, mas claro que a motivação é diferente, já lá está, não é? Neste caso, é um derby com uma equipa local. Posso dizer que neste caso, o, por lo menos, tem menos trabalho, porque os jogadores já estão motivados só por ser um. Exatamente, é um dos jogos derby. Que não precisa de uma motivação de extra ou de uma forma de encarar o jogo diferente. Uhum. Os próprios jogadores estão mentalizados que os derbys foram só feitos para ganhar. Uhum. E é certamente partilhada esta opinião, não é? Sim, sim, claro. Uhum. E na sua opinião, Mr. Goloso? Não, na minha opinião. Acha que vai ser um encontro complicado para o Poderoso? Vai ser um jogo, nós já começamos com estas palavras, as minhas palavras. O Poderoso é um sério candidato. O Poderoso desceu de visão, mas não escondeu. Não escondeu, quer dizer, desceu de visão, mas fez uma aposta para subir novamente de visão. E toda a gente sabe que o Poderoso tem um objetivo prioritário, é subir de visão. Portanto, as equipas da Maia, quer dizer, o Godinho, o Mocidade de São Gil, o Lidador, o Castelo da Maia. Todas essas equipas estão com os olhos no Poderoso. E é evidente que o Poderoso vai ter jogos difíceis. E, portanto, no domingo não vai fugir à regra. Não vai fugir à regra. Não vai fugir à regra. Quem for lá jogar ao campo ao estádio do Poderoso vai sempre com o objetivo de querer ganhar. Portanto, e isso o treinador já sabe, uma associativa, os diretores, os três jogadores. E os jogadores estão mentalizados, os jogadores desceram, mas têm a palavra, estão lá, está montado no balneário a subida de divisão. Está lá escrito, vamos, é para subir. E, portanto, eles olham para ali para o quadro, é para subir. E vão para o jogo e é para subir. Portanto, é isso o objetivo do Poderoso. E eu estou convencido que o Poderoso, independentemente de alguns resultados menos positivos, mas o Poderoso está com ela escrita lá na parede para a subida. Está no bom caminho. Está no bom caminho. Carlos Caseira, certamente espera uma grande afluência de público no próximo domingo, não é? Sim, da parte do público ligado ao Poderoso. Do bom dia, não acredito que vai lá muita gente. Não, mas porquê? Porque não tem adeptos que os acompanham. Não são tão apaixonados como os Poderosos? Não. São os jogadores para jogar os primeiros jogos em casa, de resto, não. Posso dizer que, em termos de bilheteira, é mau isso, mas em termos desportivos talvez seja melhor, porque quanto mais apoio tiver o Poderosos, melhor. Sim, mas nossa massa seletiva lá já está. Bruno Mendes. E também nos está atravessado o primeiro jogo do campeonato, que tivemos a ganhar 2-0 e perdemos 3-2, portanto, as coisas também não usam agora. Uhum. Bruno Mendes, o Poderoso já é o melhor ataque da competição, com 29 golos marcados até o momento. Como é que comenta este facto? Surpreende-lhe de ser o melhor ataque do campeonato neste momento, ou procura sempre jogar para o espetáculo e isso faz com que haja muitos golos nos seus jogos? Nós procuramos ter uma mentalidade forte e ter uma organização de jogo já pré-definida. Ter muitos golos consiste realmente na forma que nós jogamos e na qualidade dos jogadores do Poderoso. Como disse o Mr. Goloso, foi criado do ano passado para este ano logo um objetivo. Não nos escondemos, não vimos aqui só para jogar ao domingo. Temos um objetivo traçado, que é a segunda divisão. Todos os jogadores, a maior parte do ano passado, assumiram isso. Se aqui estamos, só temos um objetivo, praticamos bom futebol. E os golos aparecem naturalmente. Se me dissesse que podia ter mais 10, eu dizia que sim. Uhum. Postiga, certamente que sente um dos maiores obreiros desta situação do melhor ataque da liga por ser um dos avançados da equipa, não é? Ou o importante é realçar o coletivo? Sim, claro. Sem o coletivo não era possível marcar golos. Ninguém marca golos sozinhos. E nestas divisões não há Messi nem Ronaldo. Basicamente assim. Mas tem algum objetivo individual de ser o melhor marcador do campeonato? Ou não lhe passa pela cabeça isso? Neste momento? Tenho objetivos pessoais. Mas o principal são os objetivos coletivos. Porque nestes campeonatos não há grande ligação a isso, ou quem é o melhor marcador, ou quem faça sequer as contas para que saiba ao certo quem é que é o melhor marcador ou não. Mr. Goloso, o Poderoso já é neste momento o melhor ataque, mas também, por sua vez, é a quarta pior defesa do campeonato. A que se deve o facto? Talvez aposte demais
no ataque e esquece um pouco da defesa ou acontece simplesmente? Não, quer dizer, portanto, o treinador já disse isso, quer dizer, portanto, é uma equipa que quer ganhar. E uma equipa quando quer ganhar, joga, é o caso do Pedro, joga com um sistema mais ofensivo. Portanto, e joga para marcar golos. Não está preocupado que se marcar mais que o que sofre, ganha. Portanto, quando efetivamente sofre golos, mas também marca, é o sistema que está implantado no jogo, ou um sistema que está montado para ganhar jogos. E quando se marca muitos golos, é evidente que em situações defensivas pode sofrer. Também pode sofrer. Joga com os dois sistema para sofrer, mas também para marcar. E ele tem, de facto, uma equipa que joga muito ao ataque. É uma equipa muito ofensiva. É uma equipa que delinea, tem situações de jogo delineadas, joga para marcar golos. E não há dúvida nenhuma que ele, durante o jogo, estatisticamente, eu fiz uma estatística ao jogo, ele teve 5 ou 6 oportunidades para fazer golos no domingo, enquanto o adversário não teve absolutamente quase nenhuma. Ele teve 2 vezes ou uma em situações de bola parada. A realidade é por isso que o Postiga é, de facto, o melhor marcador, aparece mais situações, ele tem um sistema montado dentro do grupo, dentro da equipa, para subir divisão, e para subir divisão tem que marcar golos. E é o caso que o Poderoso faz. Então não era de surpreender para os adeptos que... Se tivéssemos no próximo domingo, por exemplo, um 7-3 no derby. Não é possível, porque isso não acontece. Não acontece. Mas acontece que acontece. Vai acontecer golos. O Pedroso, da maneira que joga, faz golos. É o que eu disse inicialmente. Quer dizer, às vezes não acontece, é o fenómeno. Às vezes, em situações de baliza aberta, falha-se gol. Foi aquilo que aconteceu no domingo. Um jogador que eu tenho uma estima muito por ele, o Márcio, que apareceu numa situação privilegiada, com a baliza completamente aberta e chegou, não fez golo, no momento, porque houve alguém que tirou a bola no momento exato que ele ia fazer. Mas se ele tem, efetivamente, pensado mais rápido e dava a bola ao colega, o colega tinha para fazer golo. Mas não aconteceu. Mas são situações do jogo, são situações, o guarda-redes também está lá para defender, e todas essas situações. E ele é, de facto, um goleador nato, por isso mesmo é que ele é o melhor marcador, por isso mesmo é que ele é um alvo a bater dentro da equipa do Pedroso, porque é normal, quem marca golos é sempre um objetivo. O treinador adversário diz: apalha que o Postiga é bom jogador, tens que marcar, marca em cima, não marca ali, marca a zona, marca opa, para onde ele for, vais em cima dele. Há muitas situações para fazer. O Postiga sente isso, uma maior marcação dos adversários nos últimos jogos? Por vezes, também como jogo na frente de ataque, eles sabem que a gente normalmente ataca bastante, colocam mais. Mas claro, é normal, isso é normal. Os treinadores das equipas. É só uma questão de ser eu ou ser. Absolutamente. Nós atacamos com várias unidades. Pois claro, os treinadores sabem perfeitamente que se é a equipa mais realizadora. É uma equipa que joga ofensivamente, joga mais ao ataque. E, portanto, as equipas estão sempre preparadas para jogar com o Pedroso, por exemplo. Uhum. Carlos, até o momento faz um balanço positivo da época? Está positivo, mas está aquém daquilo que esperava. A gente, por aquilo que se mostrou dentro do campo, merecíamos estar em primeiro. Uhum. E, então, na segunda volta, a perspectiva muito melhor, não é? Sim, eu acho que a partir do jogo do Folgosa, a equipa mostrou bastante mais atitude. Uhum. Já nos falou há pouco das camadas jovens. Quer-nos falar um pouco da academia de futebol do Pedrosos? A academia também está bem montada. Neste momento, nos últimos 5 anos, acho que a academia tem 5 anos, é a academia que mais atletas tem. Tem pessoas competentes à frente daquilo. Estão 2 jogadores sanos lá, Pacheco uhum. e o Sampaio. Depois estão lá 3 professores. Tem algumas pessoas a ajudar, neste caso também o Ramalho. Em dezembro fizeram um torneio espetacular, torneio de Natal. Já tinham feito também um torneio da Páscoa, não é? Já. Ainda há pouco tempo, não? Sim. Quiseram dar uma homenagem à minha pessoa, qual agradeci. Sentiu-se orgulhoso, sim, naturalmente, não é? Orgulhoso. Quem passou lá e viu, teve excelente. Apesar do tempo não estar muito bom, o tempo chuvoso, na semana anterior que estava agendado, não se pôde disputar o torneio. Portanto, com todos esses percalços, conseguiram idealizar isto, e acho que foi um torneio bastante
excelente. Uhum. Na sua opinião, é importante apostar na prata da casa, não é? Sim, sim. Para já, são pessoas que conhecem o clube. Pronto. E depois também são pessoas da localidade. Têm conhecimentos, conhecem, têm amigos que têm filhos, pronto, e que começam a cativar. Os próprios filhos deles na escola trazem miúdos lá. Pronto. Acho que é o melhor caminho que nós temos é apostar na prata da casa também para, na academia. Uhum. No passado já existiu cobiça de clubes como o Futebol Clube do Porto, como a Boa Vista, como a Salgueiros, em jogadores formados no próprio clube. E esse interesse faz só parte do passado ou no presente também existem assim, clubes de maior nomeada a estarem atentos aos jovens que fazem parte do Pedrosos? Esta época não percebi. Mas apesar de que temos lá na academia que já não o Porto e o Benfica à procura dele. Então, já teme que mais tarde ou mais cedo sim, vai perder essa pérola. Já teve duas vezes no Benfica, já quiseram fazer um contrato com ele, ele não aceitou, o miúdo só tem 6 anos, fez agora 7. O Porto também já teve no Porto, mas eu para o Porto não quer ir. Quem sabe que irá nascer um futuro Messi, um futuro Ronaldo, não é? Penso que sim. Também temos um jogador que passou lá clube na nossa formação que está no Lance, sei que o Porto está interessado nele, já vieram falar comigo, não o Porto, mas pessoas ligadas ao jogador, por causa dos direitos de formação. Mas isso é sempre bom porque ainda faz com que queira evoluir cada vez mais a parte da formação, porque vendo o interesse de parte dos tubarões, digamos assim, do futebol português, é sempre bom para a própria automotivação do... E a promoção do que a gente faz lá, não é? E também a parte financeira, vamos brindar-nos com um brinde, não é? Uhum. Num dos títulos ganhos em 1954-1955, o plantel do Pedrosos era constituído por 20 atletas e apenas 3 não tinham iniciado a carreira futebolística no Pedrosos. Isto, claro que é um grande feito, já se sabe que já foi há muitos anos atrás, mas... Cada vez é mais raro acontecer isso na atualidade no futebol, não é? Infelizmente. Sim, mas eu acho que esta época, tirando uma ou duas exceções, são todos atletas de clube. Então, talvez seja o ano mais próximo desta de 54-55? Sim, eu acho que este ano tinha que chegar lá com o conselho da formação. Todos jogadores. Estou a ver que... Folha e o Seninho. Só. Não, o Seninho parece ser também a formação. Não, acho que só o Folha e o Seninho. Mas são poucos os casos. E o guarda-redes. São poucos os casos. São poucos os casos. É um bom exemplo para as restantes equipas. E para além do futebol, que mais modalidades tem o clube? Temos futsal. Ano passado fomos campeões da 3ª divisão da Liga da Maia. Ganhámos a taça da Liga da Maia, este ano já ganhámos a supertaça da Liga da Maia. Estamos em primeiro lugar na 2ª divisão da Liga da Maia e o objetivo mesmo é manter-se também ser campeão da 2ª divisão, subir para a primeira. Ou seja, está tudo no topo, digamos sim, assim. Sim. E tem algum projeto em mente, alguma modalidade no futuro próximo? Começámos agora em janeiro com boxe, kickbox, artes marciais. Estamos lá. E sente que há muita gente a aderir? Sim. Muitos interessados? Para já ainda estamos na divulgação, estamos a divulgar, mas já temos cerca de 20 e tal atletas. Uhum. Karaté, também temos karaté. Capoeira. Capoeira. Sim, e defesa pessoal. Frango. É. Ou seja, já chega de desportos com bola, já agora quero mais desportos sem mais bola, mais eclético. Uhum. Bruno Mendes, para finalizar a presença no programa de hoje, como treinador, até onde é que pretende chegar? Qual é que é o seu principal sonho nesta carreira que está a começar agora? Neste momento? Se for a pensar no futuro a longo e médio prazo, digamos assim, até onde é que pretende chegar o seu sonho? A que divisão? A que clube? Eu acho que o sonho comanda a vida. Posso-lhe falar do sonho que tenho neste momento, que é subir divisão.
Só. Depois, o que vier, venha, venha, seja bem-vindo, é óbvio. Mas não vamos alongar muito, sou muito novo, tenho muito que aprender. É uma forma de estar, se calhar, diferente de muita parte dos jogadores. O jogador comigo tem sempre a vontade para fluir o futebol. O maior responsável pelos sucessos são eles. Pelos insucessos sou eu. Porque não há nenhum treinador que consiga ganhar sozinho. E os jogadores ganham sozinho. O Porto, se não tiver treinador, é campeão nacional. Portanto, eu gosto muito daquilo que faço. Tenho, penso eu, alguma vocação para ser ou para comandar um grupo de trabalho. Agora, depende de ter sorte, coisa que se calhar não tivemos em alguns jogos, mas também preciso trabalhar. E é com esse objetivo que vamos entrar nesta segunda volta para ser campeões. Uhum. E os métodos de treino? Segue o exemplo de algum treinador do mundo de futebol? Há algum treinador que seja uma referência para si? Um ídolo? Isso, acho que toda a gente que vem ao programa fala no nome, que é o Mourinho, mas Mourinho é o... É quase inevitável, não é, falar do Mourinho? Sim, é inevitável, mas Mourinho é só um, portanto... Nós temos que pensar naquilo que realmente somos e temos que aprender, isso é óbvio, mas joguei muitos anos de futebol, passei na melhor casa de talentos e da ambição e do espírito de que é ser jogador de futebol, do Porto, durante 12 anos, portanto, toda a minha base como jogador de futebol passa... Sinto que aprendeu muito aí. É óbvio, porque é uma escola. Uhum. Para tudo, não só para o futebol. Bestiga, tenho 24 anos, certamente que ainda está longe o fim da sua carreira como futebolista, mas se lhe tivesse que perguntar agora, ou se tivesse que fazer uma promessa aos adeptos do Pedrouços, jurava fidelidade até o fim da carreira no Pedrouços, ou é complicado dizer isso? Não, torna-se um complicado porque há vários fatores que dependem disso, mas neste momento estou no clube e se cumprimos os nossos objetivos, espero na próxima época também fazer parte do clube para continuar. Mas, por exemplo, gostaria que o Porto tivesse outro Postiga no plantel principal e que fosse agora o Ricardo Postiga, em vez do Alter Postiga? Até gostar. Seria uma passagem demasiado brusca, mas nunca se sabe. Ou até mesmo o Sporting, que também já passou pelo Sporting. Tinha que ser uma passagem progressiva, uhum, várias visões, e, talvez. E segue no futuro, depois de terminar a sua carreira como futebolista, seguir as pisadas do técnico Bruno Mendes? Quem sabe um dia, até porque já estou a tirar um curso na área também. Estou no último já ano, está a preparar o seu futuro. E então espero seguir por essa área do futebol, do desporto. Isso é a minha vida. Uhum. Como avançado que é, qual é que é a sua referência, o seu ídolo? Postiga também pelo nome ou gostaria de destacar mais algo? Postiga foi um nome que associaram, mas o que eu sempre mais gostei foi de jogar futebol de área, e neste caso o meu ídolo sempre foi o Jardel, dentro, uhum, da área, não havia melhor do que ele. Marcava de cabeça, da pé direito, pé esquerdo. Mr. Boloso, para finalizar a sua presença no programa de hoje, no futuro próximo, a curto e médio prazo, até onde pode chegar este Pedrouços? Já falámos nisso, quer dizer, o Pedrouços tem um objetivo prioritário, é a subida de divisão. Portanto, está. Sim, mas a partir daí, onde é que a partir daí chegar? É chegar ao campeonato, à divisão que vai subir, se conseguir os objetivos, e fazer o campeonato novamente. E o Pedrouços é aquele clube, conforme as pessoas, quanto mais lá em cima estiver, melhor. Já esteve na 2ª Divisão Nacional, teve muitos anos na 3ª, foi sempre um clube respeitado. No ano passado teve na Divisão de Honra, desceu, este ano está com objetivos de subir. Eu penso que é um objetivo prioritário e eles não mentem, porque eu também sei como é, sei ver de facto as equipas de futebol. O Pedrouços tem muitos jogadores válidos, muitos jogadores. Há muitos nomes que eu não conheço individualmente, não sei o nome deles, mas tem jogadores com talento. Postiga, o Márcio, o Sampaio, o Ramalho, o Pacheco, o Jorge Couto, o Seninho, são jogadores que têm passado no futebol e nesta divisão é fácil. E estes jogadores têm classe para neste campeonato fazerem aquilo que estão a fazer.
Até de referir que é um plantel com muita experiência. É, muita experiência. Na média de idade, joga muito bem. 28 anos. Joga muito bem. Joga com objetivos traçados, com objetivos para de facto aqueles objetivos que eles só puseram no início da época. E eu estou convencido, e quero dar aqui uma palavra de apreço ao Bruno, porque o Bruno é um jovem que também tem o seu talento, tem a sua maneira de estar no campo que eu gosto, observei e tem as suas qualidades. Fiz uma observação atenta a ele, às movimentações dele, da equipa, como e é que tem tudo para dar um grande técnico. E eu gosto, ele sabe que eu tenho alguma simpatia por ele, portanto desejo-lhe felicidades e pronto, e estamos aqui ao Presidente também. Ao Presidente também parabéns pela sua maneira de estar. Aqui ao Postiga não é de admirar, é um miúdo formado, é um miúdo que está a tentar, sabe falar, sabe... E sabe, até já está a apostar no seu futuro. Está a apostar no seu futuro e isso é importante. Uhum. Ficam então as palavras. Eu quero desejar boa sorte ao Pedroso, está bem? Obrigado. Para terminar o programa de hoje, que mensagem gostaria de deixar aos seus adeptos e se quiser fazer alguma promessa, está à vontade. Queria dizer assim, no início, juntamente com a minha equipa, direção e o Bruno Mendes, traçámos um objetivo que foi a segunda divisão. Se não fosse esse objetivo, metade dos jogadores que neste momento estão no clube não estavam lá. Viemos precisamente por causa desse objetivo. Penso eu que temos equipa para subir. É isso que vamos acreditar e é isso que vamos acreditar até ao fim. Para que chegue esse fim. Agradeço então a sua presença. A presença do Bruno Mendes também, do Postiga e do Mister Beloso. Espero que consigam cumprir os seus objetivos. Espero por si na próxima semana, desse lado. Já sabe, fico bem, fico a Norte TV.